dois? Três. Três? Agora, você faz sem açúcar, né? É sem açúcar. Ótimo. Tem cigarro aqui, né? Cigarro não tem. Cigarro é mesmo, não tem. A dona Miss, lá na lojinha, não sei, uma vez ela tinha. Ali na lojinha, sei, talvez ela lado. Tem cigarro pra ele. Dá licença, Cícero. Marca. Essa foto aqui que eu queria, mas eu acho que tem que ser... Tenta chegar mais perto um pouco, Cícero. Vem cá. Vai. Tenta mais pertinho pra ver se sai... Tenta dali, ó, pra não sair tanta luz na tela. Olha um piano, gente. Eu estudei piano num piano desse. De armário, tipo armário.